Ela dá chitadona, ela está que não pode, ela está que ela nem pode. Que... Ela, que... ela nem nos vai dar tempo para fazer as apresentações. Eu estava a morrer pelo. <risos> <risos> Ai meu Ela está Ela está <laughs> Provavelmente a nossa fã número um Sou mesmo? É, é verdade. verdade. É uma fã. Que alguém venha contestar essa situação. Até, <laughs> até vem cobrar <laughs> quando não está satisfeita com o produto. Quando Sempre. não está satisfeita com a duração, porque ela não aceita menos que uma hora. Toda a gente que está lá em casa penso o mesmo tenho Exatamente. a certeza absoluta então se é um programa com menos de uma hora eu pego mando um print screen manda um printscreen sempre ainda sempre. nem ouvi nem nada não sei se é bom se é mau se é mais ou menos Logo. não interessa é curto é curto o tamanho importa só que é uma hora quer limpar uma cozinha e que? não consegue <laughs> quem, não, para quem ainda não percebeu quem é que está aqui não sei quem é que está como a Ana diz sempre que não sei quem é que vive numa gruta quem, não, quem vive numa gruta não sabe quem é a tripeirinha é a rainha. Espera, espera porque não há luz Não dá para ter plantinhas oh, é esta. No breu. Quando muito tem aquela coisa assim dos pântanos Sei lá, isso umas unidades, é uns musgos é isso, é isso mesmo, são os fungozitos Ela é rainha das plantas Ela é rainha é. do Instagram Ela é rainha da minha vida Estou oh, oh. muito contente por estar aqui Obrigada E eu estou muito contente também Nós já tínhamos pensado em ti várias vezes Entretanto fomos fazendo outros temas Outras coisas, mas agora cá estás tu é verdade. Não, é Lá está eu vibro mesmo com isto e eu respondo em casa às situações que vocês trazem Então aqui. é isso que vai acontecer hoje precisamente <laughs> hoje, A Sofia vai nos entendo. ajudar aqui a responder aos mails que nos continuam a inundar sim, a caixa sim. de correio vozdecama.pt Estás preparada para isto? É uma já grande responsabilidade Tânia, é Não ah. vai Porque ela, ela às vezes, e mesmo quando eu faço o consultório do amor e tudo, ela diz Ele é que está responde a responder a essa gente Mas esta gente, esta então, ela não está a ver que não sei o quê Mas então, ela não vê que é o gajo está a não sei quê E se tem o um juiz tem algum jeito Parece-me uma senhora idosa a ver novelas. Mas completamente. Mas com 72 anos. <laughs> Portanto, eu hoje vou ter que me controlar para me lembrar, que às esqueço-me contigo também, Ana, para me lembrar que... Isto os... não, não é amigas a conversar. No café. Não, não, e pensar. eu estou aqui quanto uma profissional Se Vocês, vocês mantêm sou? sempre a vossa pose, eu é que posso tipo, descair em tudo e é pela ribanceira aqui a hierarquia, acho. que é a Tânia não pode sair da sua condição de especialista, eu às vezes... Descama Sério, um pouco Tu és um bocadinho a voz do povo. Um assim, bocadinho. Controlada, Contida. mas és, exatamente. Claro. É, e tu vens partir esta porra toda. É isso. pronto. Exatamente. Antes <laughs> é. ah, ainda, ainda de começarmos, eu gostava que tu. A, a Sofia faz sempre muitas analogias hum. entre plantas e o amor. Já <laughs> começar por aí. Eu não é? acho que sim, é O tu... cuidado das plantas e o amor, exatamente. Quando nós damos amor a mais às nossas plantas. Elas morrem, elas sufocam, uhum. mas é exatamente isso que acontece. Basicamente, não, o oxigênio não consegue chegar às raízes não e elas apodrecem. Elas apodrecem quando nós regamos demais, por exemplo. Então é mesmo isso que, que eu acho que acontece também no amor. Quando nós sufocamos a pessoa que está à nossa volta, nada de bom traz O que não quer dizer que ignoremos as nossas plantas e isto temos como que Mas há outra... <laughs> há outra coisa, é que tudo nas plantas, tal como nas relações, eu também acho que demora muito tempo a vir ao de cima. Portanto, o uhum. um problema na planta demora muito tempo a demonstrar que foi. Realmente, uma rega a mais, um amor a mais. E eu acho que nas relações isso também acontece. Quando vem ao de cima, já está estragado. Normalmente. Quando há bicho. Quando há bicho. Porque o que é, é que é o bicho nas relações? Logo. É aquele como é que se chama? Aqueles cuchu, Cochonilha. é um bicho fofinho, estás a ver? É na teoria ele... do teu limoeiro, que parecia um, aquela é, gigantona. É, essa, essa é uma, é uma toura, basicamente. uma cochonilha toura. Chama-se cochonilha australiana. Então é assim, quando há bicho também nas relações. Depende do tipo de relação que tu tens. Claro. Mas podemos fazer a analogia com o bicho para tudo, não é? Portanto, pode ser uma terceira pessoa, pode ah. ser uma mentira. Uma um parasita. Não se descobre. E só desco... Exatamente igual nas plantas. Tu só descobres quando estás realmente atento à tua planta, não é? Não precisas estar sempre lá em cima, mas precisas estar atento. Uhum. Mas quando normalmente descobres, também já é tarde demais, já criou o moça. Ou seja, também vais sofrer um bocadinho e a planta também sofrer vai sofrer um, um bocadinho. Não é... É sempre... A natureza está relacionada diretamente connosco, sempre, em tudo. Uhum. Há, há, um, há um vídeo também que tu tens das orquídeas que eu gosto muito, que é muito vené. Porque os, os vídeos dessa mulher, se alguém por acaso lá está, vive numa gruta e ainda não a segue, vá <laughs> imediatamente, imediatamente. Imediatamente. E ela, nesse vídeo da, das orquídeas, tu também falas disso, de as coisas demorarem o seu tempo. Que a natureza tem os seus tempos, exatamente, as tem os seus tempos. exatamente. E, e, nós, e nós tentamos muito uh, tratar as plantas como sendo elementos de decoração. Obviamente, também são, não é? Nós gostamos de ter uma casa com plantinhas para nos tra trazer alguma harmonia, uhum. beleza, mas elas são seres vivos. Uhum. Elas têm as suas necessidades E nós temos que compreender isso Eu falo muito, das, por exemplo, das, das orquídeas Que elas vêm com aqueles pauzinhos Que são os tutores Em que nós tentamos pôr as flores muito direitas Muito hirtas E ficamos chateadas de não ter sempre flores Exatamente E tem de demorar o seu tempo Exatamente Sim. Portanto, nós precisamos de respeitar a orquídea Como respeitamos os outros Ok? Dá-lhes Tempo para eles abrocharem. Uma boa analogia que é que a orquídea é aquela planta muito uh, vistosa, não é? Que tu, uhum. tipo, Ah vou oferecer aqui à minha sogra uma orquídea. E depois falecem, e as, depois falecem flores. as flores Sim. e é uma grande tristeza. Mas também há aqui uma boa uh, analogia a fazer que é: tu não podes ir só pelo aspecto físico. Ora bem. superficial Is não aliás não ou é? tu queres que outra analogia eu estou aqui posso fazer este programa todo <laughs> tu, quando vais a um viveiro um orto, a um horto tu encontras normalmente se for um bom viveiro um bom horto tem lá orquídeas que já perderam a flor uhum. ah. que normalmente estão mais baratas porque ninguém as pega ah. e normalmente aquelas que já perderam a flor aquela típica que vem da, da, das estufas chega às nossas casas quando bem tratadas dá uma floração muito mais exuberante Portanto, vale a pena não é vale a pena alegado. Investir, a vale a pena investir, dar assim um bom sol, um quentinho, um friozinho que também elas gostam, assim, um contraste. Digam-me, não isso isto? Não é igual. É, é, igual. igual. É, isto. é igual. Eu precisava destas analogias para abrir o apetite. Eu Botânica romântica Ora bem tripeirinha. Mas, mas tentem fazer este exercício em casa E vão ver como estão muito mais conectados com as vossas plantinhas Até perceber, trazer exatamente aquilo que vocês querem Para as vossas relações com as vossas plantas Querem o sufoco? Não querem? Pois não Então façam o mesmo com as vossas plantas Gostam de sol e passear com os vossos parceiros Não vão levar a planta a passear Mas não é? um bocadinho de sol às plantinhas Eu até costumo dizer Aquele sol favorito das nossas plantas É o sol de inverno Que todos nós gostamos de estar a apanhar assim, Um solinho descansadinho Aquele solzinho dos Bebés nós também confiamos, os nossos bebés para quem tem bebés <laughs> estes as este, nossas plantinhas também gostam, tudo é. Há um paralelismo entre as nossas relações, exemplo, a nossa vida e as exemplo, Pessoas que preferem suculentas porque não dão trabalho. <risos> <risos> Sim, e normalmente o que fazem é põem-nas ao lado da TV ou muito. ignoram completamente as necessidades Lá delas. Está. Exatamente. E o que acontece às suculentas? Falecem. Falecem também não, não têm elas. as suas necessidades. Elas precisam da aguinha, sim. Aliás, precisam de muito mais atenção. É muito fácil matar uh, suculentas, porque elas têm Olha. as suas necessidades e é muito fácil esquecer-nos delas realmente, porque elas precisam de pouca água. No entanto, relativamente à luz, elas precisam da luz no ponto, uhum. ok? Nem mais nem menos. E isso varia de verão, inverno, outono, primavera. trabalhar quem mata suculentas, porque há muita gente que diz, eu até, eu até suculentas mato, eu não tenho jeito nenhum. É muito fácil mas, matar tu, suculentas Mas há pessoas como eu Que são pessoas um pouco desleixadas Não das suas relações <risos> Mas <risos> das a, suas plantas A Tânia é maravilhosa com as plantas Mas as minhas plantas <laughs> sobrevivem Imenso por tu e dás. Todas as minhas amor, plantas, foi ela que me deu. Tu dás amor quanto basta às tu é tuas isso. plantinhas. Vais a ver? Eu... E okay. também tens uma boa tutora, não é? Exatamente. Ajudar. Exato. Ah não, eu estou-lhe na cabeça que é um humilde. Ela todas as vezes que vai lá à casa diz que elas espera... Vai lá a falsar a terra, e a ver como é a dizer, ela está. esta terra parece o puto do deserto de Sarah. Opa, <laughs> oh, porque eu esqueço-me um bocado. Eu, agora... eu pego nas plantas, levo para a banheira, assim, <laughs> Exato. E agora tenho usado essa técnica que é, eu ponho todas no chuveiro e rego todas de uma vez. Bom, isso mas. também oh, tu que falas de relações, não há uma relação. Não, não, todas as, todas as analogias que estás a fazer fazem imenso perfeitas, sentido Feitas, perfeitas. Tanto que nós somos. O nosso grupo é pipi e plantas. É isso. Ah, isso. muito bem. Pipi é e verdade. plantas, somos nós. Muito bem, vamos então aqui os nossos mailzitos, que as pessoas querem ouvir a tua voz. Do povo. Ai meu Deus, vamos, espero que seja juicy. Eu, eu, eu acho que trouxe aqui uns engraçados. Ok, eu acho que aqui uns engraçados. <laughs> ah, okay. vamos Então, lá. São, são assim histórias longas, portanto vamos a elas. Olá. Tânia, Ana e possível convidada ou convidada. E não é que está. Isso está, isto é muito bom. É verdade. Descobri o vosso podcast há algum tempo e só quero agradecer por todo o trabalho que fazem, as fascinantes reflexões que fazem e como expõem a complexidade da interação humana. Tenho 25 anos e estou numa relação desde julho do ano passado com um rapaz espetacular. Nunca pensei que pudesse ter uma conexão destas com alguém do sexo masculino. Rimos juntos, choramos no ombro um do outro, tentamos compreender o outro ao máximo bonito. e, ap e apoiamos mutuamente. Quando, quando nós nos chateamos, tentamos olhar para o conflito como um desafio que temos de resolver em conjunto e não tornar o diálogo para eu versus tu. Enfim, sinceramente sinto que somos casa um do outro. Que bonito! Acabou o e-mail. Pronto, só -se ah, <laughs> <havia este risos> senti. Este sentimento de casa levou de ambas as partes a um nível muito grande de honestidade. Isto fez-me ser muito transparente com ele sobre uma relação. Isto é uma rapariga, atenção. Uhum. Sobre uma relação que tive nos meus tempos de faculdade, foi com uma rapariga e durante quase três anos. Para contexto, oh. foi uma. <risos> <risos> Exatamente. Para contexto, foi uma história com início digna de filme. Foi o meu primeiro grande amor, mas tinha um grande senão. Desde o primeiro momento, a minha ex disse que mais ninguém podia saber da nossa relação, fruto de experiências traumáticas passadas. Eu tive muita empatia e compreensão. E por isso aceitei viver em segredo. Eu amava, estava a descobrir coisas novas sobre mim e via esta situação como um sacrifício que tinha de fazer por estar a sentir um amor tão grande e intenso. Foram dos três anos mais felizes da minha vida, mas acho que ainda não consegui processar a 100% o impacto que esta situação teve em mim, tanto a nível cognitivo, comportamental e emocional. Esta menina Ai, deve que estar diagnóstica de é, é verdade. Esta menina, por terapia. favor, vem falar connosco. <laughs> sentia, sentia que tinha uma vida dupla e nunca me senti confortável a falar da minha sexualidade sem vergonha e julgamentos. No fim da relação com a minha ex, claramente não estávamos bem e o peso de vivermos em segredo adicionado a todo o cuidado extra de esconder de tudo e de todos levou à ruptura. Eu também não estava bem psicologicamente e sei que também influenciou. A relação tornou-se tóxica, discutíamos por tudo e por nada e eu colocava nela a responsabilidade de me ajudar. Só nos tínhamos uma a outra e era uma codependência insustentável. Acho que também uma excelente análise, não é? Sem dúvida. Com o meu namorado já não é assim. Falo, ocasionalmente, da minha ex e nunca me senti julgada por ele. Contudo... O início da relação atual Coincidiu com a altura em que ela sugeriu Reencontrar-se comigo Cheguei a ir tomar café com ela Mas sempre com o conhecimento dele Já não, já não nos víamos há anos E genuinamente queria saber como é que ela estava Contudo apercebi-me que ela queria mais E era tudo muito confuso Tive de pôr um stop sem falar no facto que ela queria novamente voltar a uma situação em que estávamos juntas em segredo bah, Ei, Também, quer sei. dizer Oba, Há tanta oh, novela man. que é uma porcaria é. <laughs> Pode dizer, como não, ouve, não ouvem as podcasts só não, pode, ouve, não. Não, ouvem, não ouvem Ele perguntou há pouco tempo É, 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 que a questão, é interessante, e já lá vamos é, A questão dela depois acaba por não ser tanto sobre isto É uma questão que eu acho que pode tocar a todas nós e a todas as pessoas que estão a ouvir uhum. Ele perguntou há pouco tempo se eu tinha tido, se eu não é se eu tinha tido, desculpem. Ele perguntou há pouco tempo se eu ainda tinha sentimentos por ela uhum. e eu disse que já não sinto amor, mas que ela irá ser sempre uma pessoa especial dado tudo aquilo que vivemos e pelo que me fez descobrir sobre mim. Tudo bem. Certo. Tenho medo de que toda esta honestidade roture a relação atual. Ele disse que eu devia abordar isto com um psicólogo por achar que foi algo muito duro e eu concordo. Ele agradece-me toda a honestidade, mas sei que fica com reservas. A relação anterior foi claramente uma experiência intensa, mas traumática, e a minha pergunta é: não estou a ser honesta demais? Hum. Será que ainda tenho sentimentos por ela? Esta é uma segunda questão, não é? Hum. Será que ainda tenho sentimentos por ela ou este ruminar sobre a situação surge da experiência traumática que tive? Nunca me senti tão confortável com alguém para falar de algo que nem os meus amigos mais próximos sabiam, mas não sei qual é a linha que separa. Honestidade sobre experiências anteriores e o explorarem demazia coisas que já deviam estar no passado. Hum. Estou a ser egoísta em falar de tudo. Obrigada por tudo, um grande beijinho. É yeah. yeah. esta, esta, esta a questão que se impõe, que é, Olha, eu digo -te... qual é a linha que separa honestidade do too much information? Mas eu digo uma coisa: não, há, não deve haver coisa mais dolorosa do que tu tens que esconder algo que te deixa tão feliz. Sim, isto é que ela, exatamente, que isso que ela viveu durante muito, não sei quanto tempo é que foi, durante três muitos anos, três anos, três anos. e a também, exatamente, não é? ela não poder dela. partilhar nem como ela refere aos melhores amigos, é muito doloroso. E agora hum. que finalmente começou a falar disso, se calhar ela quer mesmo exteriorizar e é alguns sentimentos podem ter vindo realmente aqui furcher outra vez, sem serem assim muito dramáticos, se calhar. Eu, eu, eu acho que esta questão da do, do até onde é que a honestidade vai é uma questão interessante, é uma questão que me é feita muitas vezes. Porque nós, quando estamos à vontade na relação atual, temos vontade às vezes de partilhar coisas que vivemos mas onde é que já nos incomodamos? Por exemplo, a ti, onde é que tu sentes que já te incomodaria a informação do Porque assim, ela, ele, ela disse apenas vai ser uma pessoa sempre importante para mim porque mas dou duas muito sobre mim, foi importante, etc. Mas será que isso é caso para nos sentirmos melindrados ou melindradas? Será que a felicidade que o outro viveu qual é a linha que se para? É ele contar-me uma javadaria que fez outra pessoa? Não, é é assim. qual, há para algumas pessoas até esse nível de javardeira é tudo ok de ser partilhado. Hum. Onde é que onde é que a mim já me incomoda? Olha, eu vou-te falar do meu caso pessoal. Imagina, se eu É isso uma... que a gente quer. Pronto, mas <laughs> não aconteceu no, no caso, mas imagina. Eu penso muito se aquela pessoa me fosse contar muitas vivências que tinha tido passadas, eu se calhar inevitavelmente, inevitava, inevite, ai, tá. tá. inevitavelmente, Desculpem, <laughs> ia fazer uma comparação com a minha, com, com a nossa relação, sei, mas... exatamente. Portanto. Se calhar ia ficar um bocadinho melindrada mas isso não, também não acontece. Portanto, não sei o que é que iria na realidade estar sentir. a sentir, exatamente. E na tua própria partilha? Tu, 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 imagina. É tudo muito. Eu acho que o passado é ficar no passado, sinceramente. Agora há coisas que tu podes partilhar. Imagina, posso olha, já vim aqui com um namorado com meu. Canha, já fui uma viagem e, muita... e ainda hoje, passados, que agora estávamos a fazer contas? Sete anos de, de uma relação. Sim, porque a Sofia não se lembrava da data. Não exatamente. lembrava, não. e não continuou sem me lembrar e, e amanhã já continua. É que são 5 anos, pronto. <laughs> é que ela disse-me que são 5 e agora vamos a fazer a condição certa. Exatamente, portanto, ainda hoje eu digo: olha, vim aqui com o meu namorado uma vez, não sei o que, não sei o que mais, fizemos isto e acho que isso não tem qualquer problema. Agora lá está, ele está-lhe a perguntar muito sobre sentimentos também e ela está a precisar também falar sobre eles. Sim. Talvez esta ideia de não. esta situação não poder contar durante tanto tempo. Eu não consigo perceber muito bem se ele ficou muito aleijado ou não. Quando ele diz tipo, devias falar com a sobre isso, ela não sabe. Ela parece que não sabe sobre. Ele disse que eu devia abordar isto com o psicólogo por achar que foi algo muito duro. Muito duro para ela própria, não é? No seu passado. É uma história traumática de alguma forma. E por acaso, quando li, li muito duro aquilo que ele ouviu. Mas pode ser o que estás a dizer. Ele também pareceu a mesma coisa. que Não é para ele, percebes? Ele parece que está resolvido e está-lhe só. A, está só aconselhá-la a aconselhá dizer, olha, acho que ias eu... falar sobre isso. Mas ela está preocupada de alguma forma, ela está a achar que isto está a inquietar a ele. Ela é? diz, ele agradece-me toda a honestidade, mas sei que fica com reservas. Fica com reservas, pois, exato, é isso. Então Sim. são eu... honestos ou ficam com reservas? Vamos é, lá é, ver, está, não, é? não é? Mas é exatamente mas o é. que ele diz. Qual é o ponto exatamente. de honestidade é ponto. em que é em válido? De... É assim, eu, eu parece-me, daquilo que vou observando, que o. Há pessoas que se negam terminantemente a falar do passado, como o passado está no passado e eu não quero falar sobre isso. E parece-me que isso geralmente causa no outro essa falta de informação sobre as tuas origens, Causa desconfiança desconforto, Sim, Exatamente. Porque, Exatamente. Porque, porque lá está, não tem que ser partilhar até o ínfimo detalhe. Mas a, a mim parece-me que a, a informação que pode ou deve ser partilhada é aquela que também acrescenta alguma coisa Eu acho que A relação que tens, ou seja, que te ajuda a dar a conhecer ao outro. Exatamente. Eu é a, esta é pessoa... a tua história. E ela tem 25 anos e a tua história passa muito por isso nessa, uhum. nessa altura da vida, pelas relações que tu viveste, pelas coisas que te fizeram sentir. E eu acho que se ela vê no, no atual namorado uma pessoa. Muito, muito íntima, sua uhum. essa parte da sua história é tão intensa que eu percebo a necessidade que ela, ela tem, tem de falar e de falar sobre isso. Agora, será que até porque ser... ela nunca o fez, até agora. Pois é, pois, ela pois, nunca exatamente. o fez. Então, ela encontrou agora, ainda por cima, vamos dizer, uma pessoa que ela confia a 100% Exato. e que gosta de partilhar coisas e quer também partilhar, obviamente, essa Quero parte porque guardou ser... durante calhar, muito tempo. Ela deve estar a explodir. Se calhar, a parte que é mais delicada de alguma forma, ela está a dar a entender que que a história não está resolvida, e, e aí está a questão, ou seja, sim, falar do passado pergunta, como sim. eu estive aqui com ele, ele fez-me sentir isto há três anos, há cinco, há dez, há mil não sei o quê, agora eu tenho-me encontrado com ela, encontrei-me, ela, ela falou-me que quê. não sabia se estava é isso, não é? Pergunta, essa é sim. a parte portanto... e essa parte talvez E ele mas... teve, eu acho que ele teve a abordagem correta, que foi olha, não achas que devias procurar alguém para falar sobre sim, isso, sim, para arrumar as sim. tuas ideias Exato. portanto este homem também está É um é. evoluído, sim, é. não é um qualquer é o homem que a mas o que é que tu me estás a dizer que deixa Sentimentos pelas outras, não sei o quê. <laughs> não foi isso que ele disse, foi não é? Foi, foi muito sensato, sensato, foi sensato a dizer: olha, não achas que devias falar. Porque, sim, porque aquela pessoa que tu tens uma relação romântica, uhum. estás a falar de um trauma teu do passado, também romântico, que pode estar a afetar o, o teu pre presente. O presente. E é que... Se... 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 Aí é o limite. Olha, eu ia partir os copos. Até eu ia partir. vou ela... <laughs> volto já a dizer. Eu não tinha mandado para o psicólogo. Eu ia partir. o que é que tu me estás a dizer, eu mulher de, de Deus? Pois, porque... ah, <laughs> seja, até, que ponto, até que ponto é que uma declaração de felicidade anterior com outra pessoa é algo que nos. Ou seja, porque ela na verdade não contou nada de, de, de muito duro, digo, dir, diria eu. Muito duro no sentido para ele. Uhum. Mas até que ponto, pergunta para vocês, é que. A pessoa que está convosco, dizer que eu fui tão feliz com aquela pessoa Eu mas fui a... tão... Houve, mas assim, okay. uma felicidade... Já é careca, já arranquei os cabelos <laughs> A minha questão é, quanto é que... Porque um amor, no sentido altruísta, deveria receber isto como... Que bom que tu foste feliz e que bom que essa felicidade Até porque ele saberá o lado mau Dessa relação certo, também é E é acho verdade. que numa boa relação tu está... ficas feliz Mas podes obviamente questionar-te de Será Mas que ele também é estava feliz, feliz comigo também Se tu estiveres confortável Se tiveres feliz é assim. na tua relação, eu acho que sim Ei, Acho que feliz. ficas feliz pelo outro também Claro, foi feliz no passado Aliás, até acabou bastante mal, portanto Exatamente, está, é. está arrumado. Estou, ficaram no lua do estou... não ficou arrumado, mas isso também é porque relações tóxicas geralmente ficam pois, muito desarrumadas na nossa é isso. cabeça. É? E eu, eu queria pegar nisso também, porque ela, ela pergunta exatamente se uh, será que tem sentimentos, será que ainda tem sentimentos por ela? Ou este ruminar sobre a situação surge da experiência traumática que tive? Porque, efetivamente, claro. relações tóxicas são, uh, são em leios gigantes, são teias gigantes e que muitas vezes, mesmo quando já nos afastamos. Como é que aquilo nos puxa essa podia, E o que é que podia ter sido? Exatamente. E o que é que podia ter sido? Esta, esta questão, e claro que ela vai ficar lá está, não está fechado ela precisa mesmo Mas Nossa, é que... eu acho que não está fechado que vai se calhar começar a contaminar até a relação que ela tem agora porque ela vai querer falar mais sobre isto ela mandou-vos um e-mail esta planta já foi não... <laughs> esta já está cheio de de coximinho ah, como é que ah, nós, nós às vezes também temos relações Conchinha. tóxicas com plantas há plantas que nós não conseguimos cuidar porque não temos vida para elas e não tem temos vida que para chegar ti. a um ponto em dizer assim eu não te posso comprar outra vez <laughs> esta okay? planta não é para eu mim eu vou ter que te tirar da minha vida e vais ter que ir à tua vida. Pronto. Vai vais outra... ser composto agora. <laughs> composto? O que é isso? é? compostagem. Sim, é compostagem. Faz a compostagem Sim. volta tudo à terra, percebes? Ah. Portanto, vais ser nutriente para a terra agora. Ah, mas, ter... mas destrói-se a planta? Não, deixas a planta morrer. Ah. Deixas a planta ir à vida, libertas a planta. Libertas, libertas e não lhe dás água. Libertas. <laughs> Se calhar ela também. Mas às Matas. Vezes tens... No fundo, é libertar arranjar um interior. dono novo para às a planta, vez... às vezes tens que... Mas às vezes tens que tomar esta decisão. Por exemplo, há uma... um grupo de plantas. Que é, são as calateias que são realmente muito exigentes. Eu já vi e houve uma altura, exatamente, dessas... houve uma altura que eu tive uma que eu virei para ela e disse assim, Eu vou te, ter que te deixar ir. E o que é que eu fiz? Eu fui... Parei de regar. Então tu viste a morte dela lentamente. Ela já estava praticamente naquele ponto. Que Eu acho que também há relações que estão já praticamente mortas e nós estamos ali a tentar, é é verdade, tentar, tentar é a energia, e vemos, olhamos para ali e vemos que aquela, é que aquela já planta já não vem, já não, já não há nada a fazer e estamos ali a tentar ressuscitar. Às vezes é melhor deixar ir. Torná-la composto, que vai nutrir uma nova terra. É, olha, eu então, acho que... o que ela tem que fazer, se calhar, é efetivamente falar com um psicólogo eu para transformar a planta em composto. É nutriente, eu é acho nutriente sim. para ela e para esta nova relação também. Que, e o que ela tem é maravilhoso. Realmente, uma pessoa que nós podemos falar, que é nosso confidente, chegar a casa e olhar para aquela pessoa e. É... Não, é, é porto seguro, é casa sim, como, sim, ela diz, sim, como ela sim, diz, não Ela diz sim. que é casa Eu acho que é. o resto é assim uma ilusão De, de uma construção feita com base nessa toxicidade Muito que manu, manipula e neste, que, Sim, que... e nesta tentativa também que a outra rapariga claro. fez De reatar e em segredo Que eu acho que também, oh amiga E ela não quer contar, é... imagina, agora <laughs> eu gostava de saber Por favor, vai ter com a tua... Eis? Eis? e pergunta, mas agora imagina que nós reatávamos, era tudo em segredo novamente Adorava é. saber, Epá, era não. isso que ela ia querer Não, porque, porque eu acho, aliás não ela disse isto, sem falar no facto que ela queria novamente voltar a uma situação em que estávamos juntas em segredo Ai filha foge, por amor de Deus, já Nem chega Retiro ah, tudo o que disse até agora, adeus Adeus, adeus direto. Meu Deus, vai-te fazer tão mal Não, sim, sim, sim Não é E espera, e esta ex também <laughs> não só o conselho do atual serve para a nossa leitora a vossa ouvinte. Ouvinte. nós é que somos a as leitoras é somos dela. A leitor a leitoras mas também serve para eles neste caso ah, não serve porque muito. ela precisa muito deve esse manter em segredo deve ter muito trauma aí que ela não sim. eu, eu, fico de, eu fico de, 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 de explorar de exatamente sim. Eu, eu aqui o segredo embora ele não não especifique fala só que é sobre traumas passados mas dá uma sensação que terá a ver -se calhar alguma, com alguma vergonha sobre a questão da homossexualidade claro, é. sim, claro. claro. Eu, eu penso que sim se ela quer esconder de toda a gente não parece sim. que haja outra razão se não é Exato mas assim apesar dela não expor esse caso podia, podia falar mas, há, mas até há relações que nós vemos que são que super uh, normativas Em que às vezes isso acontece Mas há sempre uma razão, não é? é tipo um ambiente em que se trabalho pronto, Não queres tá que se que saiba que... Alguma, alguma situação, mas era muito importante Que essa pessoa também Que, está na, que esteve ela na vida dela de Que procurasse ajuda Porque até essa pessoa deve estar sofrendo Agora, tanto. quanto aos limites, que é o que ela pergunta uhum. Exatamente. Os limites hum. da honestidade Eu acho que há ali uma questão que é Essa efervescência que ela própria não sabe hum, Traduzir muito bem, não é? Que existem si, tipo, será que eu ainda gosto? Será que. Essa será a parte que talvez ela tenha mesmo de guardar para si. Eu também não. Sim, eu porque acho que, é que sim. Porque não é de facto uma não questão é real. real. Sim, é, sim, uma, sim, é uma sim. pessoa a correr dentro da, da sua vida. Eu própria acho que cabeça. até o, o atual pode realmente ajudá-la muito, a... porque ele é bom a falar, já se viu a ponderar, sim, parece. Sim, sim. Mas vai contaminar, vai pôr a pensar. Vai pôr o é, um atual a pensar é em coisas, vai. Estragar vai desviar exatamente do com caminho psicólogo. Sim. Sim, ah, sim, porque nem, nem tu. Ou seja, lá está. Há o, coisas esse limite... que eu nunca vou querer trazer para a minha relação. Que vou querer partilhar com com o Filipe. Com todo o direito. Percebes? Se os proibidos. Não, coisas, por exemplo, que falo contigo ou assim. É de, claro. Sei lá, às vezes sinto-me mais confortável a falar com um amigo, apesar de eu, Falar com, imagina, para mim não há nenhum tabu na minha relação, eu falo de, e para mim ela é casa, mas há coisas que, que sim que eu acho que faz mais sentido eu falar com um amigo, com uhum. uma amiga, do que estar a trazer para dentro de, de casa. E claro. não é esconder, é só tu trabalhares algumas coisas na, sim, dentro escolher, de ti. Claro, e escolher para onde é que analisas esse tipo de reflexões, porque se são reflexões que enquanto refletes. Minam, e que no fundo, a conclusão depois nem sequer vai ser uma nem conclusão é que não é bom para ninguém. Exatamente. Olha, então... é tal, eu, o Filipe, ou tu, tu és psicóloga. O Filipe também é psicólogo. Também é, é verdade. Eu tenho uma psicóloga. Uhum. A minha psicóloga é uma pessoa que nada tem a ver com a minha vida. Exato. Nunca poderia ser nem o Filipe, claro. nunca poderia ser tu. Uhum. Okay? Porque a tua visão era, é, é de alguém que me conhece a mim. Sim, está dentro a da mesma tua coisa vida, se passa claro. aí. Portanto, ela está a, está a tentar achar respostas numa pessoa. Que está caso, está, está, dentro, sim, está portanto, dentro do mesmo ela quer da mesma água de aquário sim, tipo, de repente traumas, está, está tudo ali misturado exatamente. sim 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 acho que sim portanto a nossa resposta para isto é há jardins proibidos sim <laughs> há jardins proibidos nós estamos sempre a falar deles aqui é há coisas que nós podemos uh, não necessariamente resolver sozinhas mas partilhá-las com pessoas que estão que são externas à questão ou que o seu envolvimento não impacte em nada não é as suas vidas uhum. com aquilo que nós estamos a refletir Uh, parece-nos também que esta esta não é, estes sentimentos ou não parece-me que tem mais a ver com lá está com o que algumas relações tóxicas mantém na nossa vida e que é preciso deixar morrer como as cala... Sim, não, não Não que sejam sentimentos reais. Não, eu também é a escala. coisa que eu aprendi com a Tânia Graça é que relação tóxica traz todo um vava vum, não é? Nós falamos disso muitas ah, vezes. Muitas mesmo. Muitas... A pessoa fica viciada naquela. Uhum. Não vai e vem, não pode, não pode, não consigo. É não... mesmo esta codependência de eu só te tenho a ti. Isto tem tanto de assustador como de, de inebriante quando tu estás ali. Claro. Exato. E de repente o sexo é uma loucura e de, ainda por cima. Todo esse sigilo em que elas viveram um segredo. Claro, exatamente, claro. porque o segredo, apesar exatamente. de ser. Exatamente. Um... Estás aquela borboleta na barreira. É. Ah, não pode saber. A gente está aqui, Ai, a gente Deus. agora vai -se comer ali no canto para ninguém. Pode Ai, bota a apertar a coxa no meio do cinema. <laughs> Pronto, é assim. Exato. Portanto, parece-nos que não será aqui uma questão de sentimentos, e menos ainda, porque vamos a pensar bem. Tu não querias esta relação novamente neste estado claro secreto. Não. não parece que seja o caso. Este, este namorado parece uma pessoa extremamente disponível para, para ouvir e para, e para pensar contigo e para te aconselhar até da melhor forma, mas ainda assim, talvez não seja caso para, em relação a esta resolução final, não seja caso para, para falar uh, com ele. E, e, e deixe, eu acho que esta ideia de deixar Calatia Calatia? Sim. Calateia. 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 Pode das duas maneiras. Da Calateia falecer. Dá-me algum dó pensar Nem numa a calateia a falecer é lentamente deixar ir Sim, mas ela vai morrer de sede, Na natureza no fundo é nada isso que vai acontecer. Se perde, tudo, tudo se transforma, se transforma. Pronto, é, então é verdade isso. Então deixa ir deixa, deixa É uma ir. belíssima analogia Eu acho que sim, muito bem <laughs> Nunca mais vou esquecer da calateia, deixa-me lá ver o aspecto da calateia São conheces, muitas, tem conhe, muitas Tu conheces a planta de certeza ela, ela tem uns vídeos muito engraçados em que ela faz a, São as calateias a falar são sobre sempre a as pilas, sobre a água, são sobre sempre as <laughs> <laughs> ah, chafadas Por acaso estive para comprar uma calatança, assim. né? A menos que queiras, muito. Porque do... já tens um filho, não é? A ponta com uma folha muito bonita. Eu até tenho um vídeo a dizer, elas olham para nós e piscam-nos o, o olho. E nós não conseguimos resistir. Eu Não quero nenhuma percebes? dessas Nunca te através a trazer uma dessas para a minha casa. Aí eu já pensei, por acaso. Não. Para ver, não, para fazer tipo uma, um teste. uma, experiência. uma experiência. de Sim, laboratório. E um dia. De que na casa de Tânia Graça. Pronto, fizeste dois, fazer dois esse, dias. Esse conteúdo estás à vontade, amiga, mas ela eventualmente <laughs> vai falecer. Sabes que eu, quando fui agora para a minha casa nova, Sofia Manuel fez todo um. escondeu-me dentro do quarto, depois só me deixou sair depois, depois não sei o quê. Uma relação tóxica. Exatamente, e ela traz-me, Ana, aquilo não é uma planta, aquilo é uma <laughs> bananeira. Ah! Não é uma isso bananeira. não é uma bananeira. É uma. Lestralícia Nicolai. Isso, é uma planta, é uma planta, planta grande. Super grande! Uau. E com umas desculpa, as folhas são da bananeira. São parecidas, sim. <laughs> é são... verdade. E ela é gigantona. E eu tipo, te... Sofia, onde é que eu vou pôr esta merda? <laughs> Mas ela diz o mesmo. Assim, cor... passar, é lindo ou não é lindo? E depois faz as suas histórias com a bananeira atrás, é. ela é. Diz, é. Para, para casa aquele tropical. E é super gira a planta. Mas realmente é uma plantona. Mas é uma planta que se aguenta na minha casa. Muito bem, com O meu estilo de vida é o que é quanto Exatamente. basta, amor, quanto basta. É Estás isso que nós temos que adaptar As nossas relações, ao nosso estilo de vida, às pessoas que nos notar Estrelícia Nicolai. Estou aprender imenso. A Estrelícia <laughs> Nicolau é muito bonita. Eu, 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 eu realmente uh, esperniei quando ela a trouxe para a minha casa. E agora não, não queres outra coisa. Eu gosto muito dela por casa das plantas é que eu linda, gosto linda, mais. Linda, Ah, linda pois tem momento. uma ganda folhona. Pois Não, olha, oh, é, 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 escuta, é pai da minha altura ou mais alta? Precisa ah. de um bocadinho de sol direto. Pessoas em casa, ok? Pessoas em casa, um bocadinho de sol direto ela tem. É precisa. Tem tipo o sol, agora de verão, tem o sol da manhã até para aí às 11 é ótimo. É perfeito. Está, ótimo, não é? está perfeito, sim. Que ali num cantinho. Falta estou a adorar este. É que está, estamos a conseguir ir a todos os. <laughs> eu estou a assim, oh, ser. e as plantas pessoas, as de... as pessoas as em as de casa, de desculpem-me, mas eu tenho que falar sobre estas coisas. É preciso falar sobre essas coisas. Vamos ao nosso próximo imã. Vamos lá. Vamos a isso. Também é longuinho. Antes de qualquer coisa, obrigada pelo serviço público. Espero que me possam ajudar. Segue o meu dilema. Vamos. Ai, meu Deus, gostei. Há umas semanas atrás. Ai, é verdade, eu já. Eu, eu quando escolhi este e-mail pensei ah oh! e agora já não me lembrava de repente há umas semanas atrás envolvi-me com o cunhado da minha melhor amiga Tia r é Tia Pia mas calma sim não há nada, nada. Ah, deixa-me pensar com o cunhado ela vai explicar ela da a, vai... a melhor amiga tem uma irmã que é casada com um senhor. Obrigada. Exatamente. É isto, não é? Pronto, Obrigada. ok. Então. É isso mesmo. <laughs> Ou seja, não é o namorado da irmã dela. Não é possível. O seu não, cunhado, percebes o que eu estou dizendo? É da irmã da amiga. Está é irmã... mais, está mais. Está tá mais longe. Está mais longe. Está <laughs> mais longe. <laughs> repete. Então, há umas semanas atrás envolvi-me com o cunhado da minha melhor amiga. Era hum. como se eu. Agora eu explicar não consigo. Era como se. Eu sou a tua. Vamos... Eu sou a tua melhor amiga. A minha irmã é casada com o senhor e tu vais e envolves te com o senhor. Tudo certo? Parece-me um bem. O Natal é muito fixe. Podia é muito não bom. ser um problema se ele não fosse comprometido. Claro que é comprometido, você é que é cunhado Não, não. Não. Porque ele pode ser simplesmente irmão. Ah, podia ser irmão, é verdade. Eu do namorado de um dela. De caneta. Um não, é verdade, ele podia ser irmão do namorado da amiga. Exato. Exatamente. Mas pronto, Sofia. Não, não. Sofia, vamos imaginar. Eu tenho uma irmã, uhum. a minha irmã é casada uhum. e tu vais e comes o. o, o... Gostei, parece-me bem. Pronto, isto nem envolve a mas neste caso, caso ela é, é, verdade, com é uma pessoa exterior a. À... seja diz, é. Ela diz assim: tudo bem, não fosse ele comprometido. É comprometida uma pessoa Porque exterior é... ao círculo de amigos. Calma! Calma, calma. <laughs> então lá, vamos lá, vamos okay, lá. Ok, ok. Não é estereona senhora é? Ou seja, o problema não está em ser cunhado. Não. O problema está em ser comprometido. É aqui que nos devemos focar. Mas eu acho esta primeira frase logo interessante com o cunhado da minha melhor amiga. Claro, eu fiquei Cássio muito família, com isso, é? claro. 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 Estou muito o Podia não ser. no problema <laughs> se ele não fosse comprometido. Exatamente. No okay. entanto é e tensiona continuar a ser. O problema a namorada e a melhor amiga isso e vai vai a complicar. minha melhor Vou amiga. Um Sofia. Tu olha. Portanto, a namorada deste rapaz e a minha melhor amiga, não é? São também muito chegadas. Ok. A namorada. Exatamente. E a minha melhor amiga. Portanto, a minha melhor amiga. Basicamente, ela, ela uh, enrolou-se com o namorado pera, aí, de uma amiga da amiga. Pá, sim, está bem, está a Espera, mas agora estou confusa. Porque a minha ideia era o. Não, porque a, a minha ideia é que era o namorado da irmã, não é? Não é. Não é. não é, não é? O problema, a namorada. A namorada deste rapaz e a minha melhor amiga também são muito jogadas. Já estamos a levar cunhado como? Vou-te explicar. É explicar. A irmã <laughs> da amiga. Eu adoro estas cenas de família, sim. A irmã da amiga. Pois. Não, a amiga da. Espera. Cunhado <laughs> da minha melhor amiga. Calma. Melhor amiga. Vamos imaginar que se chama Marlene. A melhor amiga tem um irmão. Tem, tem... uma irmã. Tem uma irmã. Ou um irmão. Não, um irmão. <laughs> que tem. Que. Não, a melhor amiga tem uma irmã que tem não. um marido. Não, é que <laughs> Não pode ser, foi não. Vocês estão-me a, estão a confundir. Espera, vai, vai, É ela. assim. Um cunhado é, imagina o, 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 ir, oh, o irmão do meu marido é meu cunhado. Exatamente. Pronto, só isto. Tu podias, ah. tu podias namorar com o meu cunhado se quisesse. Pois podia. Não havia problema nenhum nisso. <laughs> Mas ele tem uma, ele é tem uma irmão, parceira já. é irmão de uma pessoa que está metida num casal. <laughs> tudo certo. Como Quem tipo? estiver a ver o YouTube, eu, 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 neste momento já estou a deitar fumo para os Eu queria, queria que alguém fizesse um esquema. <risos> Exato. <risos> Temos aqui um quadro, mas eu, eu agora percebi, né? Só que depois perdi-me outra vez. Mas, portanto. Olha, o meu cunhado é o irmão do Filipe. Exatamente. Pronto, Pronto. é isso. Exatamente. Que namora com, com outra pessoa, com, com outra pessoa, pessoa. não, quero, não vou nome, Exatamente. Pronto. Pronto. visualizá-la. Pronto. OK. Então vamos, então vamos por estes. Sofia, que é para ajudar? O Filipe tem um irmão que tem a namorada. Pronto. Pronto. E tu és muito amiga da Sofia. E e agora andavas com o irmão enrolada com o irmão do, do Filipe e, por outro lado, a, a namorada da irmã do Filipe também é a tua amiga. É, exatamente. Exatamente. É Portanto, é ele dá muito, bem. Agora? Eu é eu muito bem com a namorada do irmão do Filipe e tu andas a meter com o irmão do Filipe. Exatamente. exatamente. Puxa, Ai, não foi fácil, Pronto, obrigada é isto. Ok, portanto a namorada e, e lá está E o problema, a namorada e a, e a minha melhor amiga são muito chegadas também Ou seja, tu és muito chegada Eu sou muito à, chegada à, à namorada do, do irmão, irmão do, do Filipe Pronto Para contextualizar é, Ficam aqui a saber, ok? Vocês dois ficam aqui a saber o que é que está a passar Exatamente, <laughs> para contextualizar Eu e ele já nos tínhamos cruzado uma vez E tanto eu como a minha amiga Sabíamos que ele não diria que não Se eu dissesse que sim mas na altura não me despertou interesse nenhum, nem pensei nisso. Mas desta vez o ambiente era festivo e com o barulho das luzes aconteceu e foi surpreendentemente bom. Bom não, incrível. Hum. Portanto, o que significa Que o irmão do Filipe é um ganda canhão. Exatamente. Estamos a e muito bom e muito bom. É minha amiga. Ai, agora se a namorada ouve, peço peça essa desculpa que isto não é. E é é só... eu vou fazer questão não, que ela ouça. Não! É, eu que, vou eu fazer... é que eu nem esquece é que, que é o irmão do Filipe, que Deus me livre. Vai e me todo mundo passar a saber. Para <laughs> conta. Ok. A minha amiga, a minha amiga, percebeu o que se tinha passado entre nós. Obviamente não me pois... Portanto, a minha amiga, isto é, tu e eu terias chegado a saber. Claro. Tu fizeste, desgraçada. Desgraçada. Obviamente <laughs> não negámos e fiquei sentindo bastante mal por tê-la colocado numa situação delicada, mentir ao marido. Exato, neste caso ao Felipe, sobre o envolvimento do irmão comigo. Pois, exatamente, pois, portanto pois, eu pois, disse ao Filipe, está tudo bem! E, e não, a Tânia, não, ah, não, não, Antânia, não, oh, tu tu és não, da não. E <laughs> obviamente, e diz ela, e obviamente omitir a namorada dele. Portanto, a namorada dele que também é tua amiga, tu também não lhe não podes contar. Nada. Eles foram lá dormir a casa e eu não disse nada. Pois, não, calma, mas eles, eles não foram per... dormir. Eles não, não, estou foram... a dizer que eles estiveram lá em casa agora pois. e eu nem disse nada. fiquei calada. Exatamente, o outro casal. Eu olhar para ela eu assim, ai, não passa na porta. No entanto, depois de conversar com ele, percebeu que ele não estava. Ah, peraí. Então, tu foste conversar. Se sim Segue-me, segue, -me, segue -me. Tu foste conversar com o irmão do Felipe. cunhado. Com o teu cunhado. Não okay. assim, entanto... é que tu andas a fazer com a Exato. No entanto, depois de conversar com ele, percebeu que ele não estava a dar toda essa importância ao nosso envolvimento. Que eu disse, eu estou-me a cagar para a Tânia. Claro, foi uma coisa do momento. E eu fiquei chateada para com o qualquer Para ele, aconteceu, foi ótima, já passou. Não se pensa nisso, a vida segue, zero arrependimentos, zero remorsos. Epá, Sente que traiu a namorada, atenção. Olha, Filipe, tenta dizer que o teu irmão ganda sacano. Ora, ela decidiu. Ela decidiu, a Sofia, que não se volta a tocar no assunto. Ok. E a única coisa que me pede é que eu não, que eu não volte lá mais. Que a Sofia diz, Vatânia, oh, para amor de Deus, pelo menos não, não vais lá meter a boca no trombone ah, outra vez. Pois. <laughs> Muito bem. Problema. Ok. Em tudo o que eu quero é voltar. Pois. Ó, oh minha filha. Eu sei. E dela diz: eu sei, é mau, é péssimo, por tudo, pela minha amiga, pela namorada dele que eu nem conheço, pelo por, que, por, por, si, por si própria. Pelo que diz de mim, eu sei, não devia, mas não estou a conseguir controlar os meus pensamentos. Consegues, consegues, já consegues, voltámos, consegues. Já voltamos a estar juntos com amigos comuns e a tensão entre nós não se explica. É fogo mesmo. Não aconteceu nada para além de uns toques discretos e inocentes, mas vontade está difícil resistir. Ou ou seja, nestes encontros de amigos. Importante ah. dizer que nenhum de nós quer mais do que envolvimento físico, mesmo. Ela ah, eu... também não quer, ok. Também não. não. Quero, okay. Este desejo não me deixa pensar com clareza. Nem na traída, nem na minha amiga, nem em nada. Eu só penso em voltar a estar com ele, uma única vez, sabendo que vai ser a última. Como salvo A minha amizade deste drama Porque é que saber que é uma rapariga a ser traída Não me demove desta loucura Como é que eu desapareço com esta vontade Eu sei minhas queridas, é muita coisa para penalizar Desculpem é. o e-mail gigante Ajudem-me a clarificar as ideias PS, oh, mas agora já não dá tempo Posso ser a Sara do Porto? Podes, <laughs> podes pode, Sara podes. Obrigada e um beijinho enorme para as duas, três neste caso Bem, oh, Sara ou Sara. Ou Sara. Tu que idade é que tens? 3 anos? Ah! Só de três anos é que não controla as suas vontades, Sara. Por amor de Deus. Pá, mas olha que às vezes, ah, olha, eu, eu aí, eu, eu acho mesmo que, que mesmo. Às, vezes, é, às vezes há muita. Mas há uma amiga no. no mas há, no há, há, há amiga. Amiga, simplesmente. Há uma... Isso é a parte chata, que é hum. a amiga depois é obrigada a ser um bocado cúmplice de uma situação muito desagradável, não é? Não, Sim. é que a amiga já sabe. A amiga ela nunca ela vai. Ter ela, ela tem, exatamente, pois não, coitada, coitada. Ela, situação. nesse momento, ela está. Ela agora é que tem que pensar se o, o que, é que é mais importante para ela: satisfazer aquele desejo de açúcar <laughs> ou uma amizade. Porque é. ela vai estragar. Vai, vai, vai. Ou fica com diabetes. Mas a minha questão é: <laughs> ou agora estraga a amizade. Eu tenho uma questão que é mas a amiga tem o direito de lhe exigir mas a amiga depois ela não tem ela esse esse não desejo. tem mas obviamente que a amiga toca-lhe ela também o que está pois, a acontecer não é é, é família dela portanto é, claro. dependendo dos valores que nós temos a amiga até podia dizer toma uma cagar, nem gosto dela nem gosto do cunhado não sei, sei quê. não gosta mas daí, é amiga mas neste caso uma amiga que tem é família uma amiga a ser traída por outra amiga exatamente, no fundo, não não é? portanto eu tenho aqui uma questão polémica que eu gosto mais tenho, okay. que, que, que vem no seguimento de uma das que ela faz. Ela diz, hum, ela diz desculpa lá, uh, porquê é que saber que há uma rapariga a ser traída não me demove desta loucura? Há aqui um tema que eu acho que uh, uh, é interessante de ser debatido: que é esta, uh, portanto, a sororidade que nós falamos muitas vezes, esta irmandade feminina. Uh, Diz pronto que devemos estar juntas em causas que são comuns não é? uhum. E eu super concordo com isto Aliás, falo da sororidade muitas vezes E sou super contra aquelas ideias de As minhas cabeças e as minhas pais outras E não sei o hum. que, isto é absurdo essa construção masculina é, Completamente, só o patriarcado é que tem ganha com esta mente. E depois de ouvirem isso, ainda vêm dizer Não é nada, as mulheres são mesmo umas casas é Agora, isso. tenho a perguntar o seguinte hum. Será que Este comportamento De trair não é tra... Tu não estás a trair outra mulher, mas não. Ser, ser o conjunto dessa traição e saber que outra mulher está a ser traída uh, é algo que parte, estilhaça a sororidade ou não? Não é, é polémico. Eu sei que é polémico, isso é que eu estou a perguntar. Eu acho que porque, não Porque eu, a outra pessoa muitas vezes é uma abstração. É, não é isso, portanto, ela é um vulto. É se calhar podia ter, ser mas uma então, mulher ou Mas a sororidade ou... só, va só vale quando eu conheço a pessoa e a conheço? Não, se, não eu não estou a dizer que isto é certo o que eu estou a dizer. Porque... Eu sei, eu tô sei. É que... Eu digo antes, eu digo sempre assim: antes de um conceito que nós aplicamos, neste caso, a sororidade, uhum. existe sempre uma pessoa. Uhum. Ok? Portanto, certo. há coisas realmente que nós passamos o limite da sororidade e que não estamos a ser amigas umas para outras, que só, é só uma questão de valores. E neste caso, eu acho que ela. Só não, não tem ligação emocional com aquela Cada pessoa peço, que aquela tem uma pessoa. relação com o cunhado. Acho que será sim. só isso. Agora, enquanto mulher, se ela tem o um dever de tentar mudar esta estrutura de patriarcado e pensar, não, não, eu estou a afetar outra mulher. Mas ela se no fundo sim. Mas mas, eu, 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 também era é um sim, movimento vou... de liberdade, não é? Ela fazer isto isso, Ou seja... também, portanto, nós podemos argumentar dos dois lados. Claro. Eu acho que sim. A questão é essa. Porque imagina, se ela tivesse um interesse. Uh, se ela estivesse apaixonada por esse homem, uhum. se calhar é mais fácil responder porque ela não ela assim, ao dizer eu não quero nada com ela, só por quero certo. me lá uma última vez, eu aí penso tipo, opa, oh amiga, masturba-te a pensar nele, sei lá, não sei. Se, tivesse, se a pessoa está apaixonada, nós sabemos perfeitamente que as relações nunca terminam na altura certa. Nunca há uma altura certa para se uhum. terminar uma relação. A gente primeiro está a pensar, estou bem, estou mal, ai, não sei, uhum. ah, mas eu estou tão aí, mas não... ai, ai. E depois acabamos de fazer sempre a geneira. Nesse processo, nunca é uma separação limpinha. Muitas vezes, quando as pessoas estão uh, suficientemente disponíveis para se envolverem com uma terceira pessoa, isso já pode querer dizer que há uma relação moribunda. E se tu estás apaixonada, tu se calhar não tens que ter esse tipo de solidariedade para com a outra pessoa. No fundo, estás a ajudá-la. Porque se calhar estás a lutar por uma coisa que, que tu precisas e que gostas e que é bom para ti, porque gostas muito daquela pessoa, estás a não querer abandonar. Uma ideia de felicidade que tens ao lado de uma pessoa que, se calhar, só ainda não teve o tempo ou a. Uh, uhum. o jogo de cintura para conseguir. Às vezes é muito difícil, é super até porque difícil. ficas muito preocupado com a outra pessoa claro. que está ao teu lado, claro. de que eu então, vou fazer e depois ela vai se ser. vai E quando... há hum. é muitos anos. E tens medo e... de aleijar tudo é, é... Exatamente. Pá, às vezes faz. muito se... carinho. Sim, é isso, uhum. é isso, Às vezes, pronto, e não há maneira de não aleijar e às vezes esse processo é muito difícil, essa decisão é difícil de tomar. Aí eu acho que. Está-se bem, temos que lutar pelo que queremos. Uhum. Epa, num caso assim, tipo, eu só quero ir lá é só quero. Há tantas pessoas envolvidas aqui. Eu tenho aqui. uma recomendação. Tânia 10, não sei aonde, desconto. Não é que ela, ela ensina, ela tem, é. tem com coelhinho, tem com a estimulação à frente, por trás, por dentro, por cima, por baixo, com bateria, sem bateria, sem com pia, pia sem vai, pia. Que yeah. faz cócegas, que aquece, é que verdade. esfria, que suga. É verdade. É que isto ah. parece-me é assim, parece realmente. Um... A determinada altura, quase um... Um, um, capricho. Dese... É um capricho. É um desafio. sim, é um desafio. sim, sim. Mas o desejo é às um... vezes é avassalador. É, isso. Pois é é um desafio. É por isso que eu, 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 quando digo capricho, não é desvalorizando aqui o quão avassalador e quão... Ah, está. o quão... O quanto nos pode atropelar um, um, um desejo não, ainda não concretizado. Uhum. Porque no fundo é isto. Isto foi um teasing, não é? Ela foi lá... Mas não, não foi até o fim e precisa disso. Mas... Será que, será que vale as consequências é, as que consequências. terá? posso dizer o que eu acho mesmo? É, então não podes oh, filha, tem valores, por amor de Deus <laughs> Ah, oh, por amor de Deus. É a voz do povo. Por amor... É a voz do povo. É do... Vocês não têm nada a ver com o que eu estou nada. a dizer. Atenção, por amor de Deus, filha, já chega. Tipo, é muita gente envolvida, é muita dor. Depois, se é uma... se descobre. -se... O Mas outro é... que se assume, e ainda por cima ele disse que não quer mais nada, disse à outra que não quer não, mais nada, que não sei o e... que sim. nem quer saber, que não deu importância. E lá está, da parte dela também é só desejo. Epá, é demasiado. Se calhar se é... a parte dela não é só desejo. E ela se disse não. Que sim. Pois não que sei. ela escreveu um e-mail. Pois. Com mais de se interessar, ela portanto... pode estar a dizer, ah, sim, a contar sim. essa história a si própria, pode ser sim. Para se defender de alguma forma, porque ele de facto parece que não estar muito interessado em dar seguimento, mas ao mesmo tempo exato. ela está a colocar dessa maneira de entusiasmar-se demasiado. e tenho... é, exato, não tem vontade, mas... vontade de nada mais, mas no fundo é assim: efetivamente, vamos lá ver, toda a gente tem desejos, interesses, uh, pessoa... mesmo quando estás feliz numa relação, já falámos aqui muitas vezes disto, podes cruzar-te com pessoas que te interessam. Uh, aquilo que realmente, depois no fundo, conta é o que é que tu escolhes fazer com esses desejos, sendo que essa escolha muitas vezes pode ser toldada uhum. por um conjunto de emoções muito fortes, mas nós, em última instância, enquanto pessoas adultas, escolhemos o que fazer com esses desejos, e é perfeitamente possível. Estou a dizer de fora, não é? Eu sei que às vezes realmente é avassalador, mas é perfeitamente possível haver aqui um afastamento desta realidade. Por Acho momentos que para refriar um bocadinho este desejo e quando voltar a coisa já nem parecer assim tão interessante. E parece-me que neste caso em particular seria o melhor para toda a gente. Inclusive para ela que depois terá de se cruzar o com o mar... O amargo da culpa a também. Tenho, depois tenho... daquele estar arrumado. Se bem que ela não está-se a sentir porque eu culpada, tenho outra mas visão não, também. Se calhar por outro lado ela devia esfudassá lo todo até fazer sangue e só parava e quando a outra descobrisse porque ela deve estar numa relação de merda. Isto, okay. é, isto também é verdade uh, o outro isto também É, é fazer-lhe um favor É, é, é fazer-lhe um, um pouco o favor Portanto temos estas duas, é. estas duas Se calhar ela é só uma de é tal que isto está é Se ela só está a fazer um favor realmente à, à outra. outra Mas é verdade Porque a, quem, a única pessoa que, não, que está aqui E que realmente vai sair magoada De certeza, porque há de acontecer Ou com esta, ou com outra qualquer okay. ah, não, Porque sim, ele, sim. Vai mas. Vai, Portanto, ele vai continuar Portanto eles têm uma relação monogâmica Eles têm um acordo Pensamos Mas atenção, nós. zero arrependimentos, zero remorso Esta pessoa claramente faz isto isso ele, está... ele, ele. Pés, pés, pés. Sim, pronto, exatamente. Portanto, eu acho que se calhar por um lado ela também. Olha, vou continuar e se calhar estou a fazer um favor à outra rapariga também. Portanto... É, uma hum. é, é, é Depende, depois, claro, depois das cons... as consequências que isso terá para a amizade que ela tem. Com pois aí é eu contigo, acho que é a parte mais caso. delicada. Porque assim como é que tu te sentirias se eu fizesse isso? Esfudacei o teu cunhado, como tu própria disseste, até fazer sangue. Eu ia ficar a bater palmas. E ela, disse, meu Deus, Tânia, graça está na família! Ah! Ah! Exatamente. Isto é que era, isto é que era eu passar Não, era horrível. Eu estou, eu estou a tirar completamente a amiga dela da equação, porque estava a falar pois. para ela diretamente, mas ela já estragou aí praticamente uma amizade. Ela está a passar por cima de tudo isso. Uhum. A amiga já não lhe importa muito pelo que ela está a dizer também, percebes? Ela, ela... ela já se ouviu... Mas é muito diferente ela... do outro senhor. É fênis, é... Fênis. Ela tem, tem uma amizade, ela tem um desejo. E esse desejo, a forma como ela o descreve, e ela devia ser escritora de, assim, de romances bem picantes, não, ela não tem capacidade é, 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 para é, isso. fogo! Ela. fogo não, zero Elas, As palavras que ela escolhe, ela é descritiva isso. ao máximo. E é. ela já ah, passou... Ela já brilho. diz que aquela amizade... Já... É, eu não, que eu aquela não queria magoar amizade... a minha amiga, mas Paca. ai pá, é. que tesão! Da... Pois, exato. Então, em qualquer circunstância é muito chato ter uma pessoa a dizer assim, não faças isto. Porque, da... porque, porque... não sei tipo, não faças isto em relação a porque... mim, não faças isto em relação a outra pessoa. É muito difícil tu acatares essa ordem. Não, e a claro. proibição é um é na dos mas... do artismo. E parece-me é. que essa pessoa também se rege por, por esse tipo de. Sim, porque há aqui, há aqui sim, uma sim. coisa interessante sobre estas situações do, do desejo avassalador e se faz ou não se faz e o que é que se escolhe fazer com esses desejos, que é. Isto depois também vai muito. Do tipo de personalidade da pessoa, se for alguém mais impulsivo, com mais dificuldade no controle dos impulsos, alguém com mais uh, necessidade de uh, novidade na sua vida, de novela na sua vida, precisa desta excitação uhum. e aqui encontrou Exato. alguém que seja mais ponderado, mais sensato, mais calmo, mais movido também pelo racional ou, ou no encontro entre o racional e o emocional. Consegue mais facilmente afastar-se? Ela está a ter a abordagem no e-mail também seria diferente. Ah, não? É, sim. Eu quero sair daqui, mas tudo, não consigo Ela, ela mas mas eu sei que, que eu tudo Mas isso que eu é, que é importante voltar. também: que, que ah, fazes da tua vida em que tu és mais uma coisa e outras que és Sem outra. dúvida. Compa fazes da minha sempre vida sempre em que eu terra terraplanava <laughs> o que fosse preciso. Exato, uh, e outras fases em que tipo, pá, que estupidez, não não, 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 não vale a pena. E aqui, aqui não necessariamente, eu, eu ia mencionar a questão da maturidade, mas não necessariamente tem que ser, porque realmente há momentos em que. É, é isso. Pela, pelo, pela situação anterior que viveste, por exemplo, Exato. só isso pode mudar tudo. Quando vens sim. a seguir, pá, te vou desbravar mais com uma cagada. Toda a uhum. gente de, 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 racionaliza uma situação de forma diferente. Sim, sim, okay? sim. Ok, portanto, para ela, se calhar, uma relação não é assim uma coisa tão importante. Por exemplo. Pois, pois até é, pode ser, porque claro. se calhar ela até é, é muito da, do poliamor, poligâmica. Por, ela se, não dá vontade nem disso. Nem quer saber sim. disso, mas por exemplo, se calhar as relações para ela são coisas diferentes. Uhum. E então nem, nem consegue perceber, nem consegue empatizar com a sofrência que pode estar a causar. Verdade. Ou então consegue tudo isso e tem só uma comissão que quer muito que saia. Pois é, pois é. Mas como diz aquela peça de teatro, havia oh, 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 ah, uma peça agora há pouco tempo que era. Um, como é que era? Trair e coçar é uma questão, é uma de, questão de começar, começar é. E é verdade E tu depois também perdes um bocado o respeito Quando tens um tipo tão disponível Para pôr os palitos à sua Ai, esposa a a dizer, sempre, Perdes um bocado o respeito Para aquela instituição Epá, da que relação imersi, É assim um soco no meio da cara na eu... <laughs> Eu posso dizer, vocês não estão relacionadas comigo, vocês não têm nada a ver comigo, um vocês não cara. têm nada a ver comigo, espectadores, ouvintes, elas não têm nada mas nada. ver. Daria, mas darias tu próximo És tu a momento. dar um soco na cara do não, teu mas cunhado Não, sabe, mas sabes o que é que eu acho que fazia? Sinceramente, hum. eu acho que tinha, neste caso era uma conversa contigo a dizer tu estás a ser Vela satinas. Exato. E, e acho que iria ter com a outra pessoa e dizer: Olha, hum, aconteceu isto. Aias, ah, yes. acho que sim. Olha, esta é uma... é, Sabes porquê? Um... Porque eu acho que gostaria que no fizessem fato. isso comigo. Porque eu já tinha tido uma Repara, eu já estava neste patamar, eu já tinha tido uma conversa com ele. Exatamente. Okay? Sim, e ele disse-me estou a cagar. Pois, sim, sim, percebes? sim. E por causa. Obviamente que eu não ia lá direto também. Oh, ele, tra... ela... ele traiu-te. Não, uhum. não ia fazer isso, nem pensar. Mas ela já teve a abordagem à amiga que parece que é sensata. Quer dizer, foi falar com ele. Se cá não tem nada. Há pessoas que vão dizer, não tem nada a ver com isso, não é a vida dela, ela não tem que se meter. Mas eu acho que faria Mas isso. Mas é família, é... não é? Portanto, é a minha família. Eu acho que. Olha, uh... o que é que se anda a passar com a minha amiga, contigo? Uhum. Né? Está aqui esta. Uhum. Mas olha, que se tu falasses com ela, também, denunciarias... também me denunciarias a mim. Precisamente, que tu mereces, mas, mas iria-me custar muito, mas ao mesmo tempo é aquela coisa de eu nem sei se teria coragem, percebes? Mas é aquela coisa, será que eu não gostaria que fizessem isso comigo, eu estar aqui meia seguinha, com aquela pessoa ao meu lado eu não gostaria que alguém me dissesse, Ai, eu... olha, uh... gostaria ou não gostaria, Ana. que te dissessem? Não se a tua sabes? relação fosse incrível. Atenção, ele não foi um deslize. Ele vai continuar a fazer. Sim, quem faz coisas Ele vai continuar a fazer. assim percebes? Portanto, não foi uma, uma situação. Ter... Essas coisas às vezes correm muito a mal. Claro, e às vezes coisas... mal. porque quem ia depois agora a asneira, era para mim. Era para ti. Era para às mim. Às vezes acontece isso, hum... eu Eu acho que eu sou daqu depois daquelas. Que é é um problema meu. Se calhar não ia conseguir dormir com esta informação. Mas cá se calhar devia. Se calhar devia falar só com o meu psicólogo. E ele ia-me dizer: mete na tua vida. É, mas eu se calhar Eu iria, iria dizer porque está a sofrer aquela Epá, Eu ia que é que é ficar, é ficar muito consumida relação? Mas eu não sei se Epá, eu, não, eu não sei se gostaria de saber e eu não sei se conseguiria dizer, mas ia-me morrer com de, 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 de essa informação, a roer-me toda por dentro. Pois... E depois imagina, aquelas pessoas separavam se separavam-se, se calhar não estão bem naquela relação, iam viver novos amores com realmente com pessoas que querem. Que é, é, assim, não está tão contaminada. Podemos ir tateando e dizendo assim: tu estás bem no teu casamento. <risos> é? <risos> Exato. E a pessoa, é ah, pá, porque não sei, parece que vocês não. Num... Ele... E até acho que a amiga não deve ter problemas de fazer isso, porque assim, ela já, falou, já foi falar com ele diretamente. Portanto, ela já deve estar a querer saber se realmente está. Com ele sim, mas com a, com mas, a... Mas, ela não, mas não, com mas já deve sondar a amiga também que. Pois, ir assim devagarinho, ah, tá devagarinho. Fazê-la pensar um bocado. Se Olha, não lembras daquela noite em que ele ficou lá? Por acaso sabes o que é que aconteceu bem? Eu acho que ele depois chegou tarde de casa, o que será que ele andava por lá a fazer? Porque na é verdade lá plantando lá a esta, que horror, esta... Isso também é horrível, Claro é horrível. que é, claro que é. <laughs> Não há aqui uma solução perfeita, não há. Esta... Não, e esta vossa ouvinte, lá está, ela tem uma comissão e quer coçar e acaba por, se calhar, às vezes, racionalizar muito. Não, ele é que se não quisesse, ele não vinha. Pois a responsabilizá-lo é. é que ela há de pensar? é que a responsabilidade há de ser minha? Eu tenderia, é que uma relação... eu tenderia a pensar assim. Ele é que tem um compromisso para com alguém. Mas, Isso é mas verdade. Esta deve ser a forma também que ela pensa, não é? Mas assim, mas ela tem um, ele é que tem um compromisso para com alguém, mas ela tem um, um compromisso, entre as para com a amiga, não é? Quer dizer, porque está, está a colocar a amiga numa eu acho situação que no situação Péssimas. Somos... Mas a amiga Vamos também, ser... se quiser lavar as suas mãos daí, também pode fazê-lo. Sim e seguir com a sua vida sem se preocupar olha, com os outros. Olha, eu só sei que quando sei. a mulher do cunhado souber que isto já era está tudo passar, sabido e que souber que a amiga que sabia. sabia e que souber Que o marido é, vai tudo por água abaixo, portanto eu acho é que cool? Eu acho que é. isso quer tem tudo que rebentar, mas vá, olha, eu acho é acho que é deixar ir, compostar <laughs> para nutrir. Esta, olha, esta vai okay? ser a mensagem para todas as todas as Deixar para ir, isso. compostar, nutrir. Eu, mas olha que eu acho que o próximo meme se calhar não é isso. Olha, que nós já vamos quase numa hora disto. Já! Já, já, já. Se não passar uma hora, eu dou isso por derrota. Ah, então, se já fular para mais um? E te, muito sucintamente Então não abra a boca. Ah, claque, queres a, então a ah, cobir aí. Espera aí, o Emanuel está ali a fazer sinais. Cinco minutos! E, cinco minutos. Ah. e não pode ser mais, porque no, no último fizemos uma hora e seis Então vá, muito Foi rápido. Nosso recorde, talvez. Vamos lá. Olá, Taniana. Fiquei a conhecer a vossa rubrica através das Manhãs da 3 e tenho ouvido as vossas missões através da RTP Play. Adoro. Tenho aprendido muitas coisas novas, além de me perceber que tenho feito coisas bem por mim própria. Eis o que me fez escrever-vos e vou tentar ser o mais sucinto possível. Tenho 42 anos e estou numa relação há 20 anos. Uma! Com a minha paixão do tempo da faculdade, vivemos uhum. juntos de a 7, nunca casámos, temos uma filha com 10. De... incapacidade financeira, temos uma filha com 10 anos e a vida tem sido boa com os seus normais altos e baixos. Quando há problemas na relação, seja eles de cariz sexual, financeiro, etc., quem inicia sempre a conversa sou eu. E a maior parte das vezes aquilo que vai na cabeça da minha companheira é arrancado saca rolhas. Ela sempre foi assim e eu aprendi a aceitar esta faceta desde cedo. No entanto, mudou em mim essa aceitação. Talvez, quase certeza, por estar cansado de ser sempre eu a iniciar as conversas e ter -te constantemente de constantemente dispender energia em querer resolver os nossos problemas. E claro que as reações da minha companheira sempre que eu tento falar sobre algo não ajudam. Sou recebido com aquele olhar ao suspiro de lá vem ele outra vez com as suas mariquices. Ah, yeah. Tem-me gostado cada vez mais ser eu a iniciar as conversas porque já me apercebi que ao fazê-lo estou a passar a ideia de ser inseguro e frágil. E isto acaba por minar a nossa relação afetiva e sexual." Além de sentir que o respeito que ela tem por mim é cada vez menor, partilha as suas questões com pessoas amigas e eu sou o último a saber e muitas vezes através dessas mesmas pessoas. Essas pessoas também são do chibar, não é? <laughs> Dou por mim a pensar que se calhar o melhor é separar-nos, porque custa-me viver numa relação que parece apenas existir para pagar as contas e assegurar a estabilidade da nossa filha. Por outro lado, sei que uma separação irá ser devastadora para a minha filha e para mim também. Peço-vos algumas dicas de como poder abordar os nossos papéis, mas sem ter de passar a ideia de ser inseguro ou frágil, como uma pessoa que se fecha em copas e que pensa. Cada vez menos de mim Sinto que poderá ainda haver alguma hipótese para a nossa relação Mas a vontade de querer remar é cada vez menor Porque do outro lado não vejo essa vontade há muito Um beijinho para ambas e nunca parem de fazer o que fazem O vosso contributo é para Vou isso. só dizer rapidamente, já acabou isso tudo? E... É. Já acabou, estão a contaminar, estão a, contaminar. a filha não vai sofrer mais se Eles deixam... vão chegar a um ponto, não vão falar um com o exatamente. outro A filha vai sofrer imenso Que foi exatamente como aconteceu comigo Posso, posso dizer, é que sabido Portanto, eles vão passar Se já está nesse ponto, a filha tem 10 anos este é o momento, de é. diz chamar, diz, quando queres abordar alguma coisa, algum problema, estás a ouvir do outro lado, lá vens tu com essas mariquices. É, pá. É. Sinto que... Nada de errado em ser frágil e inseguro Não, e, e exprimi-lo junto da pessoa com quem temos é, mais intimidade. É, é. E eu acho que há aqui uma coisa interessante também, se calhar para fechar, que é hum. é interessante que. Se fosse ela, isto muito sobre os papéis de género, se fosse ela a trazer as problemáticas, nós não iríamos achar frágil. Era exatamente a pensar isto, exatamente. Já Era, só, ideia, uma mulher, era, assim, era mulher. só uma mulher. Hum. Exato, como é um a homem. A carga se... mental, a carga mental, não sei o que é que todas nós ouvimos falar, neste caso está do lado dele. Uhum. E nós ficamos, ai, eu não sei o quê. Não, e, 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 e ser um homem a vulnerabilizar-se, dizer, olha, há aqui isto para resolver, é visto como mariquices da parte exatamente. dela. O que não é nada justo e é importante que nós nos lembremos disto: que é quando, quando estamos sempre a falar de feminismo e feminismo e estamos sempre a falar de uh, desconstruir estes papéis e estamos sempre a falar disto, olha também para o papel que nós temos nisso claro, e do quanto alimentamos esta rigidez e dureza que deve ter um homem, porque ele não pode chorar e não pode falar de coisas difíceis porque senão ele é um marecas. Uh, não, porque se nós queremos uma igualdade, queremos também que os homens tenham a mesma liberdade. Para se expressar emocionalmente e falar daquilo que lhes é feliz Mais ainda, quando é o um problema do casal Portanto, senhora, deixa o homem falar Senhor, é tu mereces mais. Tu, mereces mais tu mereces mais, então não ouvir isto Ou então, senhora, se calhar já o perdeu E ainda não deu conta, mas dará em breve Pois é Bom, e é isto <laughs> Foi espetacular. Foi espetacular. Este foi muito rápido, mas. Foi, uh, foi uh, provavelmente o mais confuso de sempre. Foi porque eu, ah, pá, eu, eu Eu acho que tínhamos fazer um desenho a acompanhar este. <laughs> Adorava oh, que alguém anos. fizesse um esquema Tipo <laughs> ah, a desenhar, câmara no sim, desenho sim, a fazer. Estás a dizer isso? É, há, devemos receber algum vídeo. Mas depois sobre a comparação isso. que fizemos, acho que deu para, para é, entender. É, é, um é, é, isso, é sou eu um a respeito. comer o irmão do fluxo. É isso, está tudo bem. Pronto, estás saber bonita imagem. Sigam a triperi, Sofia Manuel. Nem se o nome é verdade, Sim, é verdade. Uh, obrigada foi espetacular e de obrigada. deves voltar elas é pass... não têm qualquer responsabilidade sobre, sobre aquilo que eu vi socos, socos na tromba okay, okay, nada nunca, nunca, nunca zero, tinha... zero. <laughs> Desfoda-se até fazer sangue e não sei ah. <laughs> coisas nunca tinham sido eu aqui vou gravar em, em off e vou-vos mostrar tudo <laughs> obrigada obrigada, obrigada amiga beijinhos vossas rtp.pt beijos